Dois, três e claquete. Porque a gente vê para as crianças a. E as crianças, eu acho que ensinam muito pra gente. Isso também. Foi péssimo. Ai, agora eu posso respirar. Acredito que seja a questão. De 6 anos, de 3 a 6 anos. Ai, desculpa. Falo de novo. Está gravando. Coração, coração é da tua mãe? É da mamãe? E o barco é do Piratas do Caribe? É que eu tô enxergando um barco, vem aqui. Aqui. O que, que é isso aqui? Ah, é uma câmera. Ah, tá, desculpa. Mon é mãe, né? Isso. Identidade. Cadê o número da identidade? Isso aqui, o que é? Isso aqui é uma flecha com uma rosa dos ventos. Pra quê? O que é isso? Não passou. Tá gravando? Tá. Ah, guri do céu. Vocês não riem da nossa cara depois, tá? Vocês ficam pensando assim, ai, aquela professora. Né, que é um espaço... Ai, fiquei nervosa. Pode cortar.